sim. Thank you.
Está em Norbi? Não, estou vadiando. Tu és danada. Mamãe, ninguém é para Portugal. Não, quero. O quê? Eu estou cansada, eu sou meiota. Olha ali um palácio pequenininho. Bueno, no sé si está bien. Mejor que la mía. Bueno,
A rua de um carro. Agora temos que ir por aqui, ou para em cima. Deixa eu ver se vejo de pé. Ajungi la cascada acolo, ca să devii mason. Gracias.
goes at 5 o'clock in the morning, everything's ready. Okay, we will. I'm okay with the picture, Grace. I'm okay. I just wanted to get the castle. I'm slightly behind you. So you want one with that castle? Okay, come on guys, everybody! Meno male, meno ammazzicchiato la cosa.
si vede, vieni. Yes, sir.
Yeah.
out to dinner.
só por carvalho não tem. Thank you.
2 hours walk. Esperar que me pregunto.
Muchas veces viene de Salsa.